nesta quarta-feira. E comigo, Jesus, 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 e de joelhos. Segundo mistério. Jesus, abençoai o meu namoro. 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 Terceiro mistério. Jesus, abençoai o meu noivado. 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 Jesus, abençoai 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 meu noivado. Quarto mistério. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. Jesus, que eu consiga um homem, uma mulher de Deus. E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, que essa fé que abre as portas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.